Talvez eu mate na real, pera. Caralho, eu não dei o cano, cara, velho! De vale, ganhando é o truco. Tu vem ficar comigo só por um momento. Caralho, esse vídeo. Cara, esse vídeo me arrepia de tão cringe, mano. Não tô nem brincando, velho. Tatuagem no braço assim é mó poggers, velho. Sabe que vinha, esse flash tem dono? Só fala aí, direita, esquerda, frente ou trás, mano. Só me fala isso, tá ligado?